começar preparando a massa. E para a massa, nós vamos precisar dos seguintes ingredientes. 250 ml de leite em temperatura ambiente. 250 ml de água. Uma colher rasa de manteiga. Um cubo de caldo de frango. Nós vamos deixar o fogo em temperatura média. E vamos mexer tudo até dissolver. Quando começar a levantar a fervura, nós vamos acrescentar a farinha de trigo. O segredo da farinha de trigo é você colocar a mesma quantidade que você colocou de líquido, nem menos e nem mais. No caso aqui, eu coloquei 500 ml de líquido, que foi 250 de água e 250 ml de leite. Então, eu coloquei a mesma medida de farinha de trigo. Muitas pessoas erram nesse momento e fica uma massa grudenta ou então seca demais. Então, para não errar, façam a mesma medida. 500 ml de líquido é o equivalente a mais ou menos 400 gramas de farinha de trigo, ok? A gente vai começar a mexer bastante. Isso daqui a gente começa a endurecer e vai ficando dessa forma. Tem que ter pulso, tá? Vai virando uma bolinha mesmo. Nós vamos transferir para um recipiente para você deixar ficar morno. Quando tiver morno, nós vamos começar a sovar essa massa, tá? Eu vou sovar aqui dentro do próprio recipiente. E ela tem que ficar exatamente nessa textura, uma textura lisa, macia, é assim que fica a nossa massa. Agora nós vamos começar a preparar o recheio e nós vamos precisar dos seguintes ingredientes. Um pouco menos de um peito de frango, meia cebola cortada em cubinhos, coentro, o alho e o temperinho vermelho só para dar uma cor no frango. Gente, vocês podem estar desfiando o frango, tá? Do jeito que vocês quiserem. Eu vou colocar no processador porque eu acho mais prático, mas não precisa. Se você não tiver processador, você pode desfiar daquele jeito mais prático, que é na panela de pressão ou então na mão mesmo, não tem problema. O meu frango ficou exatamente assim. Agora nós vamos começar a preparar ele na panela. Eu vou colocar um pouquinho de óleo, a cebola, e eu vou deixar ela ficar bem salteada nesse óleo, tá? Ela vai ficar bem douradinha. Quando ela já estiver bem dourada, a gente vai acrescentar o frango, mexer um pouquinho, e vamos acrescentar também o coentro. Vou colocar a pimenta do reino, o alho. O sal. Vou colocar um pouquinho desse tempero vermelho para dar uma cor no frango. E aí nós vamos mexer muito bem. Quando estiver bem refogado, a gente vai colocar o nosso segredo, que é o cream cheese. Se você não tiver cream cheese, você pode colocar requeijão, catupiry, fica muito gostoso. Com o fogo ligado, a gente ainda vai continuar misturando para que o cream cheese fique bem dissolvido e esse recheio vai ficar bem suculento. Não pode ficar caldo, tá? Mas vai ficar um recheio bem cremoso, bem gostoso mesmo. Agora nós vamos começar a moldar nossas coxinhas. Nós vamos usar um ovo bem batido. Vamos acrescentar um pouquinho de leite e vai misturar bem. Nós também vamos usar a farinha de rosca. A gente vai pegar uma bolinha de massa e vai começar a moldar na nossa mão. Eu vou fazendo dessa forma que parece um chapéuzinho. Gente, me desculpem, a câmera desceu um pouquinho nesse momento, então não pegou perfeitamente. Mas não tem nenhum segredo, eu abro bem a massa, não deixo ela ficar tão fina para que ela não rache embaixo. E aí vou subindo, fazendo um biquinho, como se fosse uma trouxinha, sabe?
E aí a gente vai moldando o biquinho da coxinha. E o segredo também, gente, é a gente ir fazendo exatamente o que eu vou fazer agora. Eu vou alisando a massa ao lado, que ela vai ficando mais bem feitinha, no formato realmente de coxinha. E o bico também vai ficando bem perfeito. Depois disso, é só passar a coxinha no ovo e também na farinha. Olha que lindas que elas ficam. Isso aqui ainda não tá frita, gente. Nós ainda vamos fritar. Agora a gente vai moldar as coxinhas sem a massa. E é muito simples. Nós vamos pegar aqui, no meu caso, eu peguei o cream cheese e vou misturar com o frango já temperado. Agora eu vou dar uma dica para vocês. Se vocês tiverem catupiry, é melhor, porque a consistência para você fazer a coxinha te facilita. No caso aqui, como eu não tinha, eu fiz com cream cheese, então não ficou uma consistência tão boa para fazer o formato da coxinha, mas eu consegui fazer. Aí é só enrolar em formato de coxinha e passar direto na farinha. Depois que você passa na farinha, ele vai ficar exatamente assim. Essas são as coxinhas sem massa. Agora é só fritar tudo e já tá pronta as nossas coxinhas. Gostaram, pessoal? Eu espero que sim. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui para eu saber que você gostou. E também deixar o seu comentário, tá bom? Se você fizer também, não esquece de me marcar lá no Instagram e também de compartilhar esse vídeo com as pessoas que você acha que vai se interessar. Um beijo enorme para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!